Salve, salve, boleiragem! Lucas BZK mais uma vez na área. Hoje eu tô aqui com uma contratação muito importante do Corinthians, artilheiro Júnior Dutra. Beleza. E aí, meu parceiro, tudo bem? Tranquilo. Beleza. Hoje ele vai dar umas dicas aí pra você de casa sobre finalização. Já que ele é centroavante, tá acostumado a fazer gol, vai fazer um pouco de finalização quando sai ali cara a cara com o goleiro. Demorou? Pra cima, vai dar umas diquinhas aí básicas e ele é monstro, né? Valeu. Vamos aí, fazer bastante gol, puder passar um pouquinho pra vocês. Então vamos começar, o Júnior vai explicar o que, que ele gosta de fazer quando ele sai cara a cara com o goleiro e vai fazer umas finalizações aí pra você ouvir e aprender vendo também. Atacante, né? A gente tem que sempre estar perto do gol, então não precisa de muita força. A gente precisa só tirar do goleiro. O domínio é muito importante, você dominar bem a bola. E aí tem aquele segundinho a mais pra tirar do goleiro. Manda bala aí, Gil. Onde você quiser, vai. Sentiu a pancada do homem, né, mano? Ô, Gil, chapada no canto. Que jeito, cara. Domina bem. O goleiro dá tempo de pensar. Domina pro meio, chapada no outro canto. É uma bola que muitas vezes é gol, né? Então eu procuro sempre tentar essa também. A maioria dos seus gols é nesse estilo, abrindo e tentando essa tirada ou... Tudo quanto é jeito sai gol. Atacante às vezes vem dentro da área, tem você fazer só gol. Toca, tem que estar fazendo gol. Mas essa é uma jogada que você pode treinar somente porque você dominando bem a bola, olhando um pouquinho pro goleiro, batendo firme na bola, não precisa muita força, mas batendo firme, muito difícil o goleiro pegar. Beleza, então vamos fazer vários exemplos aqui agora e vocês fiquem aí prestando atenção. Pega essa aí no cantinho. Fazer uma agora aqui, ver se entendi o negócio aqui, mano. E é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do Brasil Kickers. Agradecer muito, Júnior Dutra. Muito obrigado. Finalizador nato. E também, ó, segue ele no Instagram, que é oficial Júnior Dutra. Me segue também, que é Lucas_BZK. Vira e mexe, tem sorteio lá. Valeu, brigadão. Valeu, quer dizer alguma coisa aí? Espero que vocês gostem. Batida firme no canto sempre. Um abraço. Valeu, abraço. Muita sorte pro Corinthians esse ano, hein? Tem centroavante.